Fala pessoal do YouTube, hoje no vídeo eu vou trazer para vocês como que a gente faz o hambúrguer aqui em casa. Gente, aqui tá o pão, que a gente vai selar ele na manteiga e colocar na frigideira, né? Aqui tá a carne, que eu vou mostrar para vocês como que a gente tempera ela. Os frios, bacon, que a gente vai também fritar, e a salada. Então, eu vou mostrar para vocês agora como que a gente vai fazer o tempero da carne do hambúrguer. Então, aqui em casa, a gente não gosta da carne muito temperada. Então, a minha mãe tá colocando aí, ó, como vocês podem ver. Pimenta do reino. A gente vai pôr Ajinomoto. Você vai colocar sal, mãe? Vou pôr um pouco de sal. Ajinomoto é para dar um gostinho mais apuradinho. Então, a gente vai colocar um pouco de sal também, pessoal. E aí fica a critério, né? A gosto de cada um. E vamos mexer. Vamos mexer bem e ver se ele vai dar liga. Caso não dê a liga que a gente quer, o ponto, a gente vai acrescentar um pouquinho de farinha ali, mas é só pra dar, pra fazer uma massa mais homogênea com a carne. A gente fez, então, o tempero da carne. A liga tá boa, não vai precisar colocar farinha. Quem às vezes prefere colocar creme de cebola também, então você pode estar colocando. Agora a gente então vai montar as bolinhas que vão ser os hambúrgueres. E depois eu venho mostrar pra vocês como que a gente vai fazer a selagem do pão e a parte do bacon e depois a montagem do lanche. Assim, então, a gente tá grelhando o bacon, né? Eu vou fazendo ele aos poucos e aí a gente vai separando. E aqui, o hambúrguer. Quem tiver, galera, uma chapa, fica até melhor fazer. Como a gente não tem, a gente tá fazendo na frigideira mesmo, a gente tá fazendo de um em um. Mas se você tiver uma chapa, é melhor pra você estar fazendo antes. Que eu acho que fica até mais gostoso, né? A gente tá passando, então, a manteiga aqui no pão pra gente poder fazer a selagem dele. Fica muito bom, né? Quem gosta de hambúrguer sabe que o pão selado, ele fica maravilhoso, fica mais crocante. Então, vamos selar ele. A gente sela as duas partes, tá, pessoal? Agora, vamos dar uma leve fritadinha aqui no presunto e no queijo. Eu gosto, particularmente, de fazer ele separado do hambúrguer. Porque eu acho que dá pra tostar mais o presunto e fica mais gostoso. Então, pessoal, aqui a gente já selou o pão, né, na manteiga. Minha mãe vai colocar a maionese. Vamos colocar o hambúrguer já com o presunto e o queijo. O bacon. A salada, para quem gosta, né? Aqui em casa não é todo mundo que gosta, mas eu não abro mão. Um pouquinho de sal também, pessoal, na salada. Termina de fechar o lanche, então, com a outra parte do pão. E agora vamos ver essa belezura como que ficou. Agora vamos ver, né, pessoal, como que ficou o lanche depois de pronto. Uau, gente, olha isso aqui. Vamos experimentar, né? Então, esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa like, comenta alguma coisa, se inscreve no canal que eu vou trazer mais conteúdo. E até o próximo vídeo. Beijo!